dos pastas, si no llevo. Não vê se você bate, você não bate, né? Impressionante, faz tempo que eu não vejo esse bater, não. Ele tá bugado, velho, não é possível. É, se você me deixar na mão com o Tom Stang mostrando, você vai ver. Que? É verdade? Sim, mestre Nameda. Se minha teoria estiver correta, nós podemos facilmente obter o catalisador do filósofo. E com esse filósofo catalis que você está dizendo que eu estou, que eu posso? Meu reino. Eu, rei do mundo. Faça isso, faça esse filósofo. Fato de descartar aqui o mais humanamente possível. É claro. Mas para isso, nós vamos precisar da cooperação da árvore. A filha do professor. A filha do professor. O que ela tem a ver com toda essa alquimia? Tudo. Nós poderíamos ter feito o catalisador filosofal a qualquer hora com a ajuda da árvore. O nosso problema é que o professor esteve ocultando esse fato de nós. De nós dois, de mim e você, mestre Nameda. Eu posso que ele fez tudo isso pra ficar com o filho. Filósofo, catalisador, tudo pra ele. Depois de tudo que eu fiz por ele, eu não vou levar você mais, Willway. Traga ele aqui imediatamente. A filha dele também. O mais rápido possível, não agora. Brincadeira, nem mesmo, nós temos um problema assim. Eu peço perdão, senhor, mas é uma emergência. Os dois alquimistas, eles escaparam. Quê? O que foi tudo isso? Eu ainda não relato. Devia ter relatado logo. Esse cara tem. Estão sem erros tentando escapar de mim. Posso depender desses idiotas, eu tenho que ir também. E levar a minha quimera. É, mas eu sou apressado mesmo. Eita, pelo, acho que. Opa, pênalti.
Cada lugar, acho que o Flamengo. Tá, onde é que eu vou, será? Aparece. Deixa que aquela luz não pegue aqui, né, meu filho? Ai, caramba, eu nem vi esse. Jesus. Ai, esse estrepo tudo. É, pelo menos tá dando vida. Apesar que eu preciso de S, não. Não, de MX, né? Porque eles dão mais HP. Ou será que eu tô voltando? Ou não. Ah, nós temos que chegar naquela construção ali. Ah, você não tá fazendo nada, Timão, mas só contra as quimeras, impressão minha. Ele subiu aqui? Não, não. Eita! Onde é que... Beleza. Meu bonequinho ainda tá lá. Ai. Devagar, devagar. Ai, ai, ai. Uf. Como é que... Eu vou falar, igual o agro. Tá vendo? Unidade. Continuaram perseguindo os fugitivos. Os restos foram chamados pra... Chamados pra quê? Foram chamados para prender o professor Eisenstein. E também a filha dele. Que? Criador, Ed, fica quieto. Ei, quem sei? Ah, estamos juntos. Opa, foi mal. Nós precisamos trabalhar sua invisibilidade, Ed. Eu acho que é gigante, ele não fez nada. Ah, eu não vou te dar uma arma não, velho. Você tá muito parado ultimamente. Saudades do Select. É, senhores. O 3 dá pra jogar com os dois. Entra aí, logo. Agora vai. Agora é oficial, ó. Porque talvez eu tenha um save lá na frente. Aí, lá vamos nós explorar lugar grandes. É nóis. Nossa, que golpe legal. Quadrado, boa.
Nossa, gostei desse golpe, hein? Pra especial você serve, né, ó. Tá bugado demais ultimamente. Você é fiesta, mas, cara, se você não lutar naquela última luta, velho, vai ser osso. Não sei se dá pra me esconder isso, mas... Claro que não, todas as salas estariam vazias, né? É o quê? Ah. Lugarzinho grande! Imagina aquele castelo. Okay.